Quando você pensa em Foz do Iguaçu, a primeira imagem que vem à sua mente é essa, não é? É conhecida no mundo todo por ser privilegiada de ter as gigantescas Cataratas do Iguaçu e uma natureza exuberante. Mas o senso comum não sabe que Foz do Iguaçu tem muito mais além para oferecer. Fala, galeritos e galeritas do meu querido Brasil varonil. Tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou te mostrar que Foz do Iguaçu não se resume apenas nas lindíssimas e maravilhosas Cataratas do Iguaçu. Foz do Iguaçu, Paraná, tem tanta coisa para se mostrar de lá que um vídeo só não basta. Separei em dois e convido você a também assistir o meu vídeo das Cataratas do Iguaçu. O link está aparecendo aqui na sua tela. Corre lá! Foz do Iguaçu é uma cidade média, com cerca de 260 mil habitantes, mas é tão bem estruturada que parece ser bem maior e mais populosa do que ela realmente é. Tudo é aparentemente um lugar. A cidade é toda planejadinha e organizada, cheia de avenidas enormes, grandes estabelecimentos comerciais e muitas atrações bacanas para se visitar. Além disso, é um lugar extremamente cosmopolita, com imigrantes do mundo inteiro que viram oportunidades em Foz e se mudaram de vez para lá. Os que mais se destacam entre os imigrantes são os árabes, em sua maioria libaneses e sírios. São 25 mil pessoas que ou vieram do Oriente Médio ou são filhos ou netos de árabes. E a fé islâmica está profundamente ligada a esses imigrantes, sendo Foz do Iguaçu a cidade com a maior porcentagem de muçulmanos do Brasil. E esse número cresce a cada dia. Ao andar pela cidade, você já percebe essa diferença e se torna mais claro quando você se depara com esse imponente santuário, a mesquita Omar bin Al-Khattab. Essa aqui é a mesquita Omar bin Al-Khattab, construída em 1983 aqui em Foz do Iguaçu. Esse nome é em homenagem ao califa Omar bin Al-Khattab, de mesmo nome, que foi um cara que no início do Islã perseguia os islâmicos, os muçulmanos, e depois se converteu ao islamismo. Uma das experiências mais diferentes da minha vida. Visitar uma mesquita e sem sair do Brasil. Melhor de tudo nessa história, a visita é de graça. A cultura sírio-libanesa é muito presente em Foz do Iguaçu e no centro da cidade isso se torna ainda mais marcante, pois muitos comércios de lá são geridos por esses imigrantes, principalmente os restaurantes. Me deu fome e óbvio que fui procurar comida. Vem comigo que vou te levar para Shawarmaria Siriana, um dos melhores restaurantes árabes da cidade. Um lanche que virou febre em Foz do Iguaçu consiste em um pão árabe recheado com proteína, legumes, salada, batata frita e o principal, o tum, que é o molho de alho sírio-libanês. Você quer saber se é bom? Bem, pela minha reação ao experimentar, já dá para ter uma boa noção, não é? O que contribui para Foz do Iguaçu ser tão multicultural e cosmopolita é o fato da cidade ser de fronteira. Tá vendo? Ó, aqui é o Paraguai, Ciudad del Este. Aquela ali é a Ponte da Amizade, que liga o Brasil para o Paraguai. E aqui desse lado esquerdo já é a cidade de Foz do Iguaçu. Você já consegue ver todo esse panorama internacional. Olha só que chique, hein? E ainda mais quando se tem outros dois países fronteiriços, Paraguai e Argentina. O que pode explicar melhor esse fato impressionante da cidade é quando você visita a Tríplice Fronteira. É cortada por dois rios, o Iguaçu e o Paraná, E o nome Foz do Iguaçu se dá pelo fato do rio de mesmo nome terminar justamente aqui, se encontrando com o gigantesco Rio Paraná. No lado brasileiro, resolveram construir uma atração turística muito interessante, o Marco das Três Fronteiras. O Marco das Três Fronteiras é um lugar perfeito para família, sabe? É um ambiente bem acolhedor e fica justamente na Tríplice Fronteira entre a Argentina, Paraguai e Brasil. Uma coisa curiosa é que também na Argentina tem o Marco das Três Fronteiras e no Paraguai também tem. Mas, como patriota que eu sou, vou puxar a sardinha pro Brasil e falar que o nosso é o mais bonito. O primeiro país que vou mostrar para vocês é o Paraguai. Para chegar lá de forma barata e segura, recomendo você ir de busão convencional. Você pode pegar o ônibus na própria rodoviária de Foz ou em diversos pontos da cidade, como o Shopping Cataratas JL, por exemplo. Por ser tão breve a viagem na teoria, eu achava que ia ser rapidinho para cruzar a fronteira. Até que, surpresa! Um engarrafamento gostosinho aqui no início da travessia da Ponte da Amizade. Uma coisa que eu preciso te avisar, isso é bem comum, tá? Porque o fluxo aqui é muito intenso, principalmente de carretas. O Paraguai é muito dependente do Brasil por via terrestre, transporte via terrestre. Então várias carretas trazem coisas que são originárias do mundo inteiro, passam pelo Brasil e vão entregar lá no Paraguai. Então é isso, agora é só ficar aqui mofando dentro desse ônibus e esperar finalmente a gente chegar no Paraguai. Fica comigo até o final. Todo senso comum já ouviu falar que Ciudad del Este é um paraíso para compras. Eu mesmo resolvi mostrar se isso é lorota ou verdade. Ao cruzar o Paraguai, é bizarro como se diferencia de Foz, principalmente o centro da cidade paraguaia. Você vai entender o porquê. Cara, a cidade é bem bagunçada, hein? Aqui é uma bagunça que só, mas faz parte, é o charme. Paraguai é um país que estimula muito o comércio de importados, devido aos impostos bem mais baixos do que qualquer outro lugar do mundo. Fazendo compras em Ciudad del Este, você vai se deparar com 4 situações. Variedade de coisas que você nunca vai encontrar no Brasil em uma loja física. Tem uns Kit Kats diferenciados, ó. Nunca vi no Brasil esses aqui. Provavelmente você pode se desiludir com os preços, porque tem muita coisa que pode não ser mais barato do que no Brasil. Falsificação? Bota uma coisa na sua cabeça. Sendo mercadoria de shopping, o risco é muito baixo, mas se você comprar na rua ou em uma loja comum, provavelmente o produto pode ser falsificado. E é daí que vem a fama de produto do Paraguai. Muitos comércios aceitam o real como moeda, e a conversão do dólar do dia é feita na sua frente pelo vendedor. Compras no cartão incidem em IOF. Não recomendo nenhuma compra ser feita no débito ou crédito, porque você vai ser taxado e sair perdendo. Essa aqui é a Catedral San Blas. Ela é um pouco mais afastada do centro. E eu aposto que a brasileirada que vai fazer compra nunca nem ouviu falar disso aqui, ó. Bonita, imponente, ó. E ela fica, tipo, a uns 2 quilômetros no máximo do centro de compras. Muito bonita, vale a pena conhecer. Talvez você deve achar que a língua oficial do Paraguai é o espanhol, né? Normal, né, a gente achar isso. Mas, porém, contudo, todavia, entretanto, outro sim, não é. É o Guarani, isso mesmo. A língua Guarani, que também é falada no Brasil, só que não de forma oficial. O Paraguai é o único país da América Latina, aliás, das Américas, que mesmo depois da colonização por um europeu, no caso, a Espanha colonizou aqui, eles mantiveram a língua local, a língua nativa daqui, o Guarani, como língua oficial. Isso é muito maneiro. O idioma escrito, outdoors, qualquer coisa escrita é em espanhol. Isso é inegável. Onde você vai olhar, você vai ver coisas escritas em espanhol. Mas o idioma falado entre eles é o Guarani. Eles não se falam em espanhol, os paraguaios entre si. Eles só se falam em Guarani e te falar, não dá para entender nada. É completamente diferente do português e do espanhol. Até se eles quiserem te xingar em Guarani, podem te xingar à vontade, porque você não vai entender nada. Depois de visitar o Paraguai, chegou a vez de atravessar a ponte Tancredo Neves e chegar no nosso último país aqui do vídeo, a Argentina. A cidade de Puerto Iguaçu é bem mais pacata que a sua vizinha Foz do Iguaçu, parecendo ser uma cidade de interior. É válido lembrar que é por aqui que você vai acessar o lado argentino das Cataratas do Iguaçu. Eu estou aqui em Puerto Iguaçu, Argentina, uma cidade bem próxima de Foz do Iguaçu. É só você passar o rio Iguaçu que você já está aqui. A cidade é bem organizada, bem limpinha. Gostei bastante disso, fiquei bem surpreso. Os principais destaques da parte urbana de Puerto Iguaçu é o seu gigantesco cassino e a sua famosa feirinha, que infelizmente não deu tempo de eu conhecer. Fica para a próxima, né? Brasil! O restaurante Kim's Food é administrado por uma família coreana. Na noite desse dia, eu cheguei lá com ele quase fechando e talvez fui o último cliente do dia. Assim que cheguei, me serviram a entrada, com porções de 2 legumes diferentes, mais uma porção de maçã agridoce, que eu confesso para vocês que não sei bem o que eram, mas estava gostoso e é isso que importa. Vamos lá. Muito bom, mas bem apimentado. É uma explosão de salgado, amargo e agridoce numa tacada só, um tiro no escuro que deu certo. Em seguida, eu acabei pedindo um prato bem típico da Coreia, o bibimbap, que consiste num tipo de sopa bem temperada de arroz, carne, ovo frito, legumes, pimenta, gengibre e ervas. Agora vamos para o prato principal, que é o bibimbap, o mais famoso da culinária coreana. Eu pedi de carne, eu acho que vai ser uma explosão na boca. Isso aqui é muito bom. E esse é o tipo de coisa que agrada qualquer paladar. Através do perfil oficial do Instagram do Kim's Food, fiquei sabendo que recentemente eles infelizmente fecharam as portas. Mas mesmo assim, mantive essa experiência registrada para vocês e desejo muito que o restaurante volte à ativa e que quando você for visitar Foz do Iguaçu, ele já esteja de novo pronto para te receber. Um restaurante coreano na cidade não é algo aleatório e vou te explicar o motivo. Além dos árabes, Foz do Iguaçu também recebeu muitos imigrantes do Extremo Oriente, como chineses, japoneses e coreanos. Alguns deles se juntaram e resolveram construir um santuário budista gigantesco, o templo budista Chen Tian. Esse aqui é o templo budista Chen Tian, localizado na parte norte de Foz do Iguaçu, mais próximo da hidrelétrica de Itaipô. Muitos imigrantes chineses, coreanos, japoneses vieram para a cidade no século passado e até hoje continuam chegando. Aí um grupo deles se reuniu e construíram esse templo gigantesco e fenomenal aqui na cidade. E não é só um templo turístico, é um santuário budista mesmo. Aqui acontecem cultos e ritos budistas. Inclusive você vê uma estátua gigante do Buda na frente e vários Budas alinhados, como vocês estão vendo, como se fosse um exército. É um lugar muito legal, muito calmo, muito tranquilo, te passa uma tranquilidade fenomenal, surpreendente. E sabe qual é o melhor de tudo isso? A entrada é 0800. Assim como está escrito no hino nacional, Foz do Iguaçu é gigante pela própria natureza. A cidade é cercada pelo imenso Parque Nacional do Iguaçu, que é uma gigantesca selva subtropical que compreende Brasil e Argentina. Nos limites desse parque nacional, você encontra um lugar espetacular, o Parque das Aves. É um zoológico magnífico, com uma proposta completamente diferente de qualquer outro zoológico que estamos acostumados a ver. Apesar de ser Parque das Aves, aqui também tem répteis, e é uma coisa muito maneira. E uma outra coisa muito maneira é que a maior parte dos animais que estão aqui, cerca de 52% deles, são fruto de resgate de tráfico de animais. Infelizmente é uma prática muito, muito comum, não só no Brasil, mas no mundo. E esse local aqui está provando que é possível sim fazer um ambiente em que seres humanos consigam interagir com animais, ver animais de perto, animais selvagens de perto, e de forma legal, tanto pra gente, tanto pro bicho, ó. Tá vendo aqueles jacarés ali, ó? É o habitat deles. Tudo aqui, todas as aves e répteis que estão presentes aqui, são animais originários da Mata Atlântica. E tudo isso aqui que você tá vendo, essas árvores, essa flora, também é originária. Então o bicho, ele se sente muito mais em casa, vamos dizer assim, e consegue ter uma qualidade de vida bem melhor do que se fosse um zoológico convencional. Como eu tinha falado antes, como as aves ficam bem livres aqui, aquilo ali é uma tela que impede delas fugirem. E olha só como é alto, cara. Então a ave pode voar aqui tranquilamente nesse recinto, e é bem grande, é uma área bem grande, e tipo, é o mais próximo que pode chegar do habitat natural do bicho. Pessoal, assim eu encerro mais um vídeo aqui do meu canal e mostro pra você como o Brasil é um país maravilhoso. Você já sabe o que tem que fazer, né? Se inscreve no meu canal, não perde o seu tempo, dá aquele joinha esperto, maroto, para fortalecer o vídeo. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. Compartilha esse vídeo para todas as pessoas que você conheça no planeta Terra. E é isso aí, galera. Meu muito obrigado para você que esteve comigo até o final. E vou indo nessa. Fui!